Oi, meus amores! Hoje eu vim trazer uma dica muito bacana para vocês. Super fácil, rápido e não é caro. Vamos lá que eu vou te ensinar passo a passo. Meus amores, então vamos lá para os ingredientes. 1 quilo de cupim, pimenta do reino a gosto, sal a gosto. Aqui eu estou usando mais ou menos uma xícara de azeitonas picada. Aqui eu estou usando coentro a gosto. Se você quiser usar salsinha, também você pode usar. 3 dentes de alho. Uma linguiça para a gente rechear. Então vamos começar. Vamos furando a nossa carne para poder recheá-la. E aqui nós vamos fazer um furo para poder colocar a nossa calabresa. Depois de furar bem, nós vamos começar com os nossos temperinhos. Sal. A pimenta do reino. O alho. Agora o nosso molho shoyu. E agora nos buraquinhos nós vamos enfiando, vamos colocando os temperos. Vamos achando os buraquinhos e vamos colocando os temperos. E aí eu vou colocando a azeitona. Vamos recheando com a azeitona. Meus amores, agora nós vamos picar a calabresa para poder colocar. Então, nós vamos fazendo os furinhos e vamos colocando a calabresa e a azeitona. Vamos colocando. Aqui também abri, fiz um buraco aqui. Azeitona. Colocar o tempero. Azeitoninha.
deixar aquele like gostoso pra mim, que eu tenho certeza que você tá gostando desse vídeo, hein? Meus amores, agora eu vou selar a nossa carne, tá? Vou colocar um pouquinho de azeite, nós vamos selá-la. E a nossa manteiga. Nossa carne tá aqui. Agora eu vou colocar uma cebola picada bem grossa, 1 litro de água, não chega a cobrir a nossa carne, tá? Não chega a cobrir. E vou deixar ela na pressão por 30 minutos. Após 30 minutos, nós vamos dar uma olhadinha como é que ela vai estar, tá bom? Meus amores, olha como é que tá a minha carne. Tá bem macia agora, eu deixei 30 minutos na pressão. Depois eu deixei abrir, vi que ainda tava um pouquinho dura. Coloquei mais um pouquinho e agora ela tá bem macia. E agora nós vamos fazer um caldo bem saboroso, super fácil, tá bom? Na frigideira que nós selamos a nossa carne, eu vou pegar um pouco do caldo da panela de pressão e vou usar aqui para fazer o nosso caldo. Numa xícara, eu coloquei meia xícara de água, uma colher bem cheinha de maisena, mas você pode usar também a farinha de trigo, tá? Só para engrossar o nosso caldo. Você dá uma olhadinha se tá bom de sal. Se tiver bom de sal, e agora vamos deixar engrossar um pouquinho o nosso creme. Então, meus amores, aqui é o caldinho da nossa carne e eu coloquei numa xícara meia xícara de água com uma colher de maisena, olha. Olha como é que ficou o nosso creminho, ó. Depois a gente colocar na nossa carne. Olha só. Vendo?
aí, pessoal, você gostou da dica de hoje? Aproveita e deixa aquele like bem gostoso pra mim e se inscreve no meu canal que eu tenho, olha, muitas dicas legais pra você, tá bom? Até o nosso próximo vídeo e um grande beijo!